Para enfrentar a crise econômica e o desemprego, o hobby pode se transformar em uma opção lucrativa. É o caso de Dona Nadir, que fez da paixão por culinária uma fonte de renda. Em festas de aniversário, não podem faltar o bolo, o salgado e os docinhos. Dona Nadir entrou na profissão de confeiteira e salgadeira por acaso. Tudo começou quando ela realizava trabalhos em casa de família, onde era um braço direito na cozinha. Todo aniversário que tinha, ela mesma fazia tudo. Fazia os bolos, salgado e tudo muito bem feito. Estava de olho em tudo. E quando chegava na minha casa, eu comprava os ingredientes e fazia. E comecei a fazer nos aniversários lá de casa, da família. Só que aí começaram a pedir demais. E todo mundo pedindo para fazer para eles, faz o bolo, faz isso. Salgado eu nem sabia fazer. Mas uma coisa puxa a outra. Aí foi assim, aí eu comecei a cobrar. As demandas aumentaram. Amigos e familiares não resistiram aos talentos culinários de Dona Nadir. Com isso, viu uma oportunidade de complementar a renda familiar. Mas para isso, ela teve que investir em cursos de qualificação. Na época eu não conhecia chantilly, não conhecia distribuidora como tem agora. Aí eu fui fazendo vários cursos nessa área. Então eu comecei a buscar mais aperfeiçoamento para estar atendendo os pedidos de encomenda. Com os cursos, o talento de Dona Nadir só foi aprimorado, pois o dom da culinária já estava presente desde os 12 anos. Eu queria agradar minha mãe. Aí eu sabia o horário que era, geralmente 5, 5 e meia, ela ia chegar do trabalho. E aí eu queria chegar, que ela chegasse e achasse alguma coisa pronta. Aí eu queria assar bolo com a café, para ela chegar e achar um café pronto, e assava. Aí minha mãe chegava, tava aqui, não deixava ninguém tocar. Até minha mãe chegar e achar um bolinho de fubá lá, uma broinha, né? E ela comia e falava, tava gostoso. Para conciliar os muitos pedidos, o trabalho de casa e o cuidado com a família, ela aposta na organização. Eu peço para me ligar no mínimo uns 3 dias antes, para dar tempo que eu tenho que fazer a compra das coisas, que eu não tenho estoque. Eu trabalho com dinheiro do cliente. Ele vai, eu falo, olha, a partir do momento que você confirmar o pedido, tem que me pagar 50% do valor total, né, da encomenda, e o restante quando eu entregar, geralmente eles pedem o dobro de salgado e metade dos docinhos. O faturamento mensal pode chegar a mais de R$1.500 e a autonomia de trabalhar por conta própria faz com que ela não abra mão desse trabalho tão cedo. Antes de eu casar, eu já trabalhava por conta própria. Eu até trabalhei assim, em casa de família 11 anos, mas depois que eu saí de lá, eu comecei a mexer com essas coisas e acostumei a trabalhar em casa. E já acostumei, não adianta. Eu acho que, assim, dá para ganhar mais. A realidade é essa. Participe do Jornal Daqui. Envie sua sugestão de reportagem para unibh.br/tudouni e siga nossa fanpage no facebook.com/tudouni. No próximo bloco, a repórter Lília Santos conversa com Vinícius Moreno, um militante do Movimento dos Trabalhadores por Direito na Pedreira Prado Lopes. Eu fico por aqui e até a próxima edição. Estamos apresentando Jornal Daqui.